dipshit. You're a dead man! I call this serving divorce papers. Fucker! Come on! You piece of shit! Yeah. Let's go. I'm on top. You like a midget trying to look over me. Roll up the leaf. Somebody call a nigga Keith, cause a nigga by the chief. Fala galera do YouTube, aqui é o Manozinho. Estou aqui trazendo pra vocês mais um episódio da nossa série super magnífica aqui de GTA V. Estamos aqui novamente com o Trevor, como vocês viram aí no último episódio. E antes da vinheta aí, vocês viram que coisa maluca, tipo, minha barra de saúde tava na metade. E beleza, mano, esse jogo tá bugado. A barra de saúde do personagem tá na metade, qualquer rola que você leva você morre. Vocês viram que eu fiz do I Believe I Can Fly lá? E is dead, fui pra morte. O dó. Mas, enfim galera, estamos aqui no 9º episódio do GTA. A gente já evoluiu bastante aqui na história do jogo. E eu gostei muito de jogar com o Trevor. Tá muito mais louco. É a parte mais da hora do jogo que tá sendo aqui com o Trevor, né? Pelo menos é o que eu tô achando. E eu creio que a maioria de vocês também acha isso. Hoje eu quero começar aqui mostrando um pouco das missões. Vamos ver a primeira missão aqui do Estranhos e Doidos. Não, quer saber? Tá muito longe. Vamos aqui na missão principal mesmo. Trevor. O problema de morrer é que a gente perde, tipo, 5 mil dólares. O que eu tô fazendo pra lá, cara? Pra cá. Vamos, uma caixinha de sangue. Agora que não precisa, aparece. Que engraçado, cara. Que engraçado. Mas, enfim, vamos continuar aqui. Que... ah, meu carro tá ali, ainda bem. Ah, não, não é meu carro, não. É bagulho de fazer tatuagem. Meu Deus! Que lata velha! Olha esse carro! Esse carro é mais velho que a minha avó! Ah. Vem, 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 vem pra cima, tiozinho! Toma no saquinho! Toma! Toma! Que velhote folgado, velho. Ainda pega a grana dele, porque o ganhador tem que levar um money, né? Calma aí, calma aí, calma aí. Cliente, cliente na pista, cliente na pista, galera. Esse aqui tá fácil, hein? Essa foi fácil. Vamos ver o que tá rolando aí. A gente chega aqui e o cara já mete o grito na gente. Vamos chegar com estilo. Trevor! What's going on, Ron? They were here for you. Who was here? Them bikers. After you killed Johnny K. And they damage my stuff, huh? They smash up my home, damage my soul. This statue here of impotent rage, this fucking meant more to me than Johnny K meant to anyone, and they smashed it. Those pathetic midlife crisis, hog riding, shaven-headed... O action figure lá que eu tinha falado no episódio anterior, galera. Os caras destruíram, só que ele já encaixou ali e tá tudo ok, tá tudo funcionando ainda. Cara, esse Wade é um maluco muito estranho. Tem tatuagem na cara, piercing, olha essas merdas, olha esse cabelo. Nada contra, mas é o estilo do cara, mas eu acho ele estranho, né? Cada um com a sua opinião, né? Find out who did that fucking robbery, alright? And if Michael Townley lives there, or anyone matching his... Que luta ali atrás também, ó. Morrendo de medo lá. Ela com a bosta dura lá. Thank you, Wade. Now smile. Yeah, right? That's better. Run along. Now, Ron. Shall we go? I cannot believe that they fucking destroyed my statue of impotent rage. The cheek, huh? The fucking cheek of it.
Trevor ficou... Não, eu quero o azul, cara. Ah, vai no rosa mesmo. Que viadagem. Bem que isso aqui não é um rosa, é um vermelho. Agora que a festa vai começar. Opa, mais cliente, cliente, cliente. Headshot dessa vez, hein? I'm not buying anything. I need a sniper rifle with a high rifle de precisão. They say they support local business. Well, we're about to find out if that's true. Espero que eu não tenha que comprar, né? How you feel about brand synergy, huh? TP Industries. Ammunition. That's the rifle I need. Exatamente. Olha o tanto de arma que já desbloqueou aqui. Isso aqui tá esgotado, velho. Depois eu vou vir aqui comprar essa daqui. Não, quer saber? Vou aproveitar só pra pegar essa daqui. Chega de munição. Ela já é silenciada? Não, ela não era silenciada, mas agora é. Mira avançada, função zoom de alcance máximo. Quanto custa? Tá de graça? Então eu... Now, stop selling weapons to that half-wit, Cletus. Ah não, eu quero esse de cima, eu não quero a mira avançada. Vamos colocar uma skin nela? Vamos ver. Não, cara, essa militar é mais barata e mesmo assim eu curti mais ela. Tem que comprar a mira avançada, jogo, porque você não avisou antes. Pronto. Tunando meu ferro, ganhamos aí uma conquista, galera. Que conquista easy. Suba no quadriciclo, vá até o Rom. Tá, grande coisa, eu já sabia que era pra fazer isso. Meio que já é óbvio, né? Run! Run, I got the gun! Meet me at the water tower just north of the airfield. Roger that, Trevor! Perdi um cliente. Cause there's bikers all over this airstrip! Of course there are! Two planes are touching down at the field on a weapons run! We're gonna wait till the right time and appropriate them! I'm up here. I don't see the hardware, but I do see a hell of a lot of bikers. Hardware's not here yet. I'm coming up. Ok, vamos subir até o topo dessa... Como se fosse uma caixa d'água. É uma torre d'água. Trevor deve ter tirado uma soneca ali. The time is right. Go on, my son. Whenever you get a doubt in your mind, I want you to remember that I'm watching you through the scope of a high-powered rifle. Right! Trevor! Right! Right! Got it! Now, relax! The ATV can only take you so far. Park it and don't let them spot you. Can you see me, Trevor? Tá muito escuro. Trevor! You see me? Cadê o doidão? Atenção total aqui. Atenção e tensão total, né? Qualquer movimento errado. Hold up! There's a guard standing under the control tower. Mano, tá muito escuro. Calma aí. Não tô enxergando praticamente nada. Vou aumentar um pouquinho do brilho. Beleza, melhorou. There! There's a guy there, Trevor! Guy! Cadê esse cara? What guy? Right there! Can you see him? My vision is failing me. This isn't a good time for that! A man, you say? Será que é esse? Please! I killed Trevor! Bom, era esse mesmo. Ele falou que tava na torre de controle e eu pensei que tava lá em cima. Shit! I hear an engine! Eu poderia arriscar atirar aqui, mas eu não vou fazer isso. It's coming! Quick! Quick!
Eu acertei o tiro naquele, mas não era pra mim ser tão antecipado assim, não. E esse cara morreu, mano. Esse cara é burro. Vamos de novo aqui. The ATV can only take you so far. Park it and don't let them spot you. Can you see me, Trevor? Here, by the road. You wouldn't believe this, Ron. One of these assholes is having a seizure or something. That's me. Pensou se eu acerto. Don't shoot. Já tirei. Just keep me covered, okay? Olha onde eu tô mirando. Parece que esse cara tem problema no joelho. É um negócio ali no joelho. Tá, vai aparecendo. Nossa, o cara deu respaldo do nada. Agora a gente só vai ter que ficar esperando os caras chegarem de carro. Você vai ver esse corpo. Maybe if you shoot those lights on the tower, it won't be so obvious. Please, just get him out. Meu Deus. There's one. You got him. Now don't shoot the guy in the van until he stops and gets out. I think he's just calling the dead guy. You can erase him now. He's out. You can put him down. You should have seen the look on his face. Wait! A guy came out of the control tower. Get him quick! He's gonna see us! And they all came tumbling down. Oh no! Bottom of the tower! Another guy's on his way! Nossa, o tiro desse sniper é muito forte. Out of the tower. Must be looking for the one you shot. Guy clocked the body! Take him out before he flabs! So long, sailor! Can you get your sights back on me? Come on, man! Come on, man! Cover me! I got you in my sight, so get a move on and plant that bomb on the gas tank. I'm on it, but there's a guy coming out of that building, I think. I can hear him. Someone's coming out the far door, man! Headshot! There's somebody in the building! He's come out! Quick kill, Trevor! I'm fixing it! Don't let him sneak up on me, okay? And watch out for the tank! It'll go up if you hit it! I think someone's coming! Shit! This is it! He clocked me! A bolt from the blue! Can you hear that? Chopper! Incoming! Always hated that chopper. Just fucking drive, you're bikers. It's looking for us, T. We ain't gonna get them guns when they got tactical superiority. If I hit the chopper, everyone's gonna know we're here. Try and hit the pilot when he settles. Certeiro isso daí foi. Beleza, vamos lá pegar o Ron agora. Ron, Ron. Vai, cara, chega aí. Não morra, cara, não morra.
I'm hoping this change of management will be as painless as possible. Nossa, o cara levou um rola. Happens to the best of us. Now start that plane. Plane's loaded up with crates, Trevor! Just like you said! Rest of the guns must be on the plane down the end of the runway. Get me to my plane, Ron! Tá pega. Vamos, go! Tá mentira que eu não dei um headshot antes. Nossa, explodiu tão rápido o carro. Ixi. Mano, meu sangue tá baixo. Aí eu vou morrer. Nossa, o cara morreu em slow. Get me to that plane. Yeah! This one for you, permit jump prick. Suppose there's room for a passenger. Find a clear path of runway and take off. I told my contact to meet us just off the coast. Hey, there's a bike here on your right, Trevor. I am aware of this. Well, you gotta get him off. Do a roll or something. Well, the man on my wing presents no immediate danger. I'll do my best to oblige you. That guy is clinging on. I feel safe. So, who might the spire be? There's only two places this kind of hardware is gonna go. And they are? Up north, to our Canadian cousins, where the lost were likely to be sending them. Or? Our other neighbor. Até que é da hora de dirigir avião aqui, galera. Não é difícil, e pelo que eu tô vendo, o motorzinho ali da asa esquerda tá zoado já. Why is it obvious? Spell it out for me before I order you to fly that plane into a mountain. Because of great. Weren't you pulling scores in North Yankton and running cargo over the border? Já foi uma ponte, cara. Aí eu vou morrer. Meu Deus. Espero que vocês não tenham vomitado aí com essa manobra muito louca. Pelo menos a gente conseguiu completar 2 de 50. Falta só 48 pontos pra gente passar assim. Ó, tem mais uma ali. Eu não sei se eu vou arriscar porque tá balançando demais esse avião. E ali tem árvore, sai dessa. Eu não vou não. Duas já tá ótimo. Eu aposto que no final dessa missão vai aparecer alguma coisa assim. Tipo, eu vou ganhar prata e vai ter um número lá de pontos pra mim ter passado com o avião. Pra onde será que a gente tá indo? Base militar, armada de uso, vocês não entram nesse espaço aéreo. E aquela fumaça lá na frente? Espaço. Saquei, sempre tive vontade de conhecer a nova área fechada do GTA. Como o sol do carregamento? Direito pra baixo. Ah, só isso? Shipment successfully delivered, Ron. Now remember, if you beat me to the airstrip, I'll butcher your carcass and wrap you in cheesecloth. Aposto que uma coisa com o Ron até precisa de pouso. Ah. Tá bom então. Beat me and you'll see. I ain't a trained air
Air Force pilot like you. I can just about get where I'm going, but I don't got much choice over whether it's fast or slow. Then get better at it, or fly through a barn. Would a barn slow me down? Cara, aqui é a área, esqueci. Or it might kill you. Tá pega. Se eu entrasse ali já era, ia aparecer 4 estrelas na cara. Getting there quicker. You're braver than I thought. Keep low, over the swamp, boss. So the guns are going to Mexico? Mexico, yep. Guy in the boat is Oscar Guzman. He's in with the cartels. If there's a market, this could be a way to expand the business. Like I hadn't thought of that? We might be able to buy into Oscar's thing, but leave that to me, Ron. I'm sorry to ask this, but does your contact pay well for this kind of shipment? Because I've got those lawyer fees for the divorce and my settlement costs. Oh, he pays. Better than any in this sorry country. That's good to hear, man. We'll talk about the exact split when we're grounded, okay? All right, T. É, galera, pelo visto eu vou ganhar isso daí, hein? Cadê ele? Tá muito longe, não dá nem pra enxergar. Estranho pelo... Indo pelo avião, ele não mostra tanto de quilômetros que falta, né? Mas pelo menos dá pra gente observar as paisagens do jogo, porque olha só isso aí como tá impressionante. Os gráficos tá muito bonitos. Nossa senhora. Quase falhei a missão ali, mano. Se isso aconteceu, eu ia ter que dar um corte, que isso aqui é muito grande, mano. É, meu Deus. Eu não sei se eu vou conseguir não, hein. Ah, é fácil. You see, Trevor, you won. You're the better man. As if there was any doubt. Ó, oh, certinho. I think that was adequate restitution for my impotent rage statue. That was a mighty fine statue. Tudo isso só pra pela estátua. Plastic shit. But there is no price for emotional attachment. I mean, you might forego your cut to alleviate my heartache. I might? Yeah, I mean I will. Good idea. We don't have time to dwell on that now, because we got more runs, Ron. If there is one thing that they need south of that big fence, it is guns. Trevor Phillips Industries. Technical expertise. Trevor Phillips Industries. Unstoppable. Oh, that's right. Now go. É isso aí. I need to make. As indústrias Phillips está subindo aí. Our both. Sua economia tá crescendo, né? Só que não, é zoeira. Agora você pode comprar várias propriedades em San Andreas. Beleza, aqui tá a nossa garagem. Não, acho que não vai ser nossa. É, provavelmente a gente irá ter que comprar essa garagem. Várias propriedades precisarão que você conclua missões administrativas para aumentar a renda, acho que era. Algumas propriedades só poderão ser compradas por personagens específicos. Tipo, algumas só com o Michael, outras apenas com o Franklin e com o Trevor. A compra deste hangar permitirá realizar missões de tráfico para Oscar. Nossa, 62 mil... Não, 62 mil dólares. Bem que eu falei, ó lá. 6 pontos, eu passei em 2. É, vai pensando, já tô manjando os esquemas aqui do jogo, hein, galera. Então é isso, essa foi uma missão muito grande. Deixa eu ver o que apareceu aqui pra gente. Vamos ver. Vamos nessas trens doidas aqui. Rapidex. É pra lá. Tem algum carro? Ah. Sempre tive vontade de pegar esse carro. Ele parece ser potente. Ainda mais com esse rock louco aí. É, esse carro... É potente, mas que estranho, tipo, todos os carros aqui dessa área do Trevor, meio esse sertão louco aqui. Meu Deus. Tô precisando fazer umas aulas de direção.
Tipo, os carros, a maioria dos carros aqui dessa área aqui parece que é tudo velho. É normal do jogo isso mesmo. Ah, tá bom que eu vou fazer aquela curva ali. Ainda mais que eu tô com esse carro aqui no estilo rally. Ah não, vou bater. Quase. Olha lá, bem mais fácil cortar caminho. There you are, handsome. New mod. How have you been? Oh, simply wonderful. Olha a tiazinha saindo no Facebook ali. Somewhere stuck between joyful and peachy. Even in this world full of scum and detritus. Era o notebook lá da Apple lá. Só que é maçã aí, né? No. Truth. Take this poor wretch on the run. Olha lá. Desperate, alone, about to learn the true meaning of suffering, all for a few thousand bucks. Think you can find him for me? Every man has his talents, Maud, and the rigorous administration of justice is one of mine. That's why I love you. Trevor é um cara habilidoso, vai pensando. As skills dele já é bem avançado, ele tem muitas skills que muitos assassinos por aí não tem. Eu gostei desse carro, mano. Chega metendo o cotovelo ali. Saia da área. Ok, vamos sair com estilo aqui, ó. 360 rapidinho. Não, 180. 180 é necessário pra gente sair aqui da área. Missões de caça de recompensas estão disponíveis. O Trevor irá receber e-mails de Malde com mais detalhes. Ok, aparentemente parece ser só isso aí, ela passou o contato e a gente iremos receber missões posteriormente, galera. Agora eu vou em direção ali do C, que é o China, o chinês lá. O chinês loucão, vamos ver. Provavelmente acho que os caras vão aceitar o contrato com a gente. Não era pra mim ter pegado esse carro. Suspensão desse... Ah, pega! Era pra mim ter ficado com outro carro. Pra que GPS eu posso cortar caminho pelas montanhas, né? Bem melhor, assim o vídeo fica bem mais objetivo, mais rápido. Ai, cara, essa merda vai explodir daqui a pouco, vai capotar. Ah, mas o importante é que a pintura está impecável. Isso é o mais importante, porque quando você compra um carro, lógico que você já vai ver se ele tá arriscado. Uma das coisas, né, vamos dizer assim. Se o carro tiver amassado de boa, não, só que não, né? Todo mundo quer um carro impecável, né? Parece uma Land Rover. Land Rover? Algum desses dois modelos aí, esse carro. Por isso que na hora que eu peguei ele, eu fiquei até dando uma olhadinha, assim. Acabaram de chegar turbos e chassis, ok. Quando a gente ir lá pra Los Santos, a gente vai lá na Los Santos Customs. Dá uma olhada nesses novos equipamentos. Eita, passei aqui. You are in PB with Wasser Culture. Inglês magnânimo. You sure as shit are one dumb, ignorant, white trash hillbilly, Wallace. You're damn right! Chang, spreadsheet. Inside and talk terms. O que esses chineses ficam fazendo nesse boteco aí, mano? E por que esse daí tá sempre doidão? Tá fumando crack, velho? I think. Ó, pra vocês verem que os negócios da Trevor Phillips Corporation dá bem, ó. Semana passada eu tava com um carro velho, agora olha aí a nave que eu tô. In short, it's you and me. Now give me some of that goddamn axe. I'm afraid we want to go down a different path. What? We want to explore other opportunities. 坏家伙，坏死了！要不要我帮你放松一下？ Shut the fuck up! Our boss, Mr. Chang's father, wants something a little larger. We want to move drugs, perhaps guns. This is my life's work. I mean, since I was a little kid, I dreamt big. You know, I've always wanted to be an international drug dealer and a weapons trader. Olhando assim o Trevor mais de perto, né, galera? A gente tem que dar aí uns cuidados nele. Olha essas roupas, mano.
Parece que o cara levou um rola no barro e tá, sei lá, um mês sem tomar banho. Tá todo sujo, mano. Oh, no, no, no. You're at fucking liberty. In fact, I'd say you are obliged. Who? Fucking who? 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 The only coitado do japonês, velho. Shitting me. No. Because those fucking O'Neill brothers, I hear a little birdie telling me that they have a bit of a problem, since one of them's gonna have to be surgically removed from the skull of the other. Fuck you guys and fuck them! Pensei que ele ia pisar na cabeça do chinês ali. Não é japonês não, tá? É chinês. Trevor Locão, vamos agora até a fazenda dos irmãos O'Neill. This music's all fucking wrong! That's what I'm looking for! O Trevor não gosta nem das músicas que tá passando na rádio, mano. Isso que é da hora, que tipo, a Rockstar fez diálogo pra praticamente quase tudo do jogo, galera. E eu tenho que começar a andar mais pela pista, porque tá ficando... Eita! Caramba! Isso aqui é uma cabana de plástico. O negócio parece concreto, né? Ah, gastar dinheiro com tijolos, pra que fazer uma casa, né? Vou comprar esse plástico aí pra... Ai, meu Deus, não encosta nesse negócio. Provavelmente deve dar merda se encostar ali, né? Nossa, 1 quilômetro, mano. Trevor Phillips! Elwood O'Neill! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Trevor, it's business! That wide-eyed idiot was mine! It's business, Bella! You want to discuss it? We're at the farm! Ernie, Earl, Walton, Wynn, Dale, Doyle, Daryl, Dan, all of us. Start writing those names on tombstones, because I'm on the way to your lab, and we're gonna see how much of a family myth business you got when I'm done! Nossa, Justin Bieber lá atrás. All of you are going to die! Pelo jeito que a gente vai cometer mais alguns assassinatos em série. Começar aí a franquia de assassinatos do Trevor. Cadê a fazenda? Vai até o ponto estratégico da colina. Tchalele, a coisa vai ser da hora aí, hein? Olha o tanto de carinha. Stupid puke. I just spoke to that maniac Trevor. He's coming. Get down to the meth lab to protect it. I hope he don't get through these idiots, but we know. Agora a cobra vai fumar, hein, galera? Vamos ver o que vai rolar aí. Nossa, 6.5 SC. Oh, how many brothers you got, you inbred freaks? I don't know how I'm gonna do it, but I'll kill them. Tá mentira que não foi que matou os dois. Nossa, não morreu? Agora morreu. Cadê? Ali. Vamos lá. Ha, moleque! Double kill, velho. Ai, meu Deus! Que medo! Toma! Virou gay agora. Toma no pezinho. Ah, viu minha localização? Não adianta nada. Toma aí, trouxão. Corre pra morte. Vamos pegar agora a nossa submachine gun. Submachine gun não. Submetralhadora. Well, fuck me if it ain't him. How about a murder, you prick? Oxê. Nossa, só levou uma. Get back. Take overtime.
Nossa, mano, esse jogo aqui é meio loucão, ó. Eu tô tirando no corpo do cara. Foi pra vala, tiozão. I believe I can fly. Ai, não, não levanta, levanta. Let's see if we can't cut you down to size. This don't look like a larger operation to me. Presta atenção. Eita, pega. Find some cover. Parece isso. Assholes! Eu vi você. Tá que pariu, velho. Parece. Parece. Get your own fucking business! Acho que precisa de uma cover. Son of a bitch! Are you trying to get shot? Fucking O'Neal! Assim eu vou morrer fácil, cara. Não preciso de cover. How about a merger, you prick? Tá pega. Que susto, mano. O cara arrombando a janela ali. I'll kill you. Take over time. Ó o cara ali. Ah, não, tá morto já. Valeu, hein, grama. Putz, grilo. This don't look like a larger operation to me. You're a dead man. You think it's over? We got a man down. Parece aí, ó. Tá com medo agora? Toma essa, seu trouxão. Como vou entrar nesse lugar agora? Assholes! Calma aí, ele tá apontando pelo segundo andar, né? Deixa eu ver. Fucking business! Será que essa porta tá aberta, mano? Get that motherfucker out the house! Ah, vá. Que essa porta. The motherfucker's in the house, boys! Fucking O'Neal! You gonna die in this cookhouse! Filho de uma mãe, quase me matou, mano. Olha como o outro morreu ali. Ele morreu numa posição meio engraçada, velho. Keep him upstairs! He found the cook site! Don't come any closer, alright? You win! Foda-se, morra. Gas in a meth lab. Oh, you're gonna burn, you idiots. Não, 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 não. Cover não. Come on, come on. Meu Deus, hein, galera. Vai fazer um... E essa gasolina infinita aí, hein, tiozão? Conta mais aí, Rockstar. Vamos pegar esse sangue aqui. Here we go. Essa gasolina é infinita, hein? Quero uma dessa pro meu carro, mano. Preciso descolar uns galão desses aqui. Opa, a portinha aqui. Nunca acaba isso daqui, velho. Nunca acaba. Meu Deus. Que bagulho louco, mano. Cabuloso. Da hora, hein, Rockstar? Se o rastro de gasolina estiver incompleto, quaisquer sessão de falta serão marcados no radar. Tá, saquei. Eu deixei só um, mas acho que vai pegar lá. Beleza, agora vamos... Vamos ver a mágica. Ué, por que deu missão fracassada?
caramba, mano, que... Nossa, só por causa de um pontinho assim, de qualquer jeito ia pegar fogo lá. Look at this. Toma agora, tá feliz? Já ia ficando de novo, mano. Agora eu não vou deixar essa merdinha aqui não, presta atenção, vamos lá. Vamos lá com essa gasolina infinita. Where are you gone, fuckers? Onde vocês foram, seus cuzões? É, os caras estão mortos, né? Matou tudo. Matututa. Calma aí. Calma aí, o gordinho é folgado. Everything you built. Pronto. See how it feels. Tava com uma shotgun pra me matar. Tô impressionado com essa gasolina, mano. Até agora eu tô pensando. Agora não tenho o que reclamar, viu, Rockstar? Ficou meio nada a ver esse esqueminha aí de vocês. Aê, agora sim, cara. Vamos com a shotgun. Agora é só ver a mágica acontecer, galera. Disrespectful prick! Uhul! Nossa, cara, que cena muito louca. Isso aí no slow motion. Trevor é um cara muito louco, velho. Muito louco. Agora vamos vazar dessa fazenda aqui que o bagulho ficou louco, mano. A gente mexeu com os irmãos, sei lá. Beleza, já não tá bom não, jogo. Já me afastei. Cara, é muito louco. Aê, agora sim, hein, galera. Olha lá, só que era pra não ter realizado 10 tiros na cabeça e não teria tirado ouro, se não fosse isso. Mas é isso aí, galera. Esse aqui foi mais um episódio da nossa série super magnífica, mega louca de GTA V. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Esse aqui foi um vídeo muito louco também do Trevor fazendo... Do Trevor sendo Trevor, né? Vamos dizer assim. Que esse cara aí é doidão demais. E é um cara muito carismático também, que ele tá deixando mais divertido ainda o jogo, né? Então, quem ficou até o presente momento, eu agradeço aí. Se possível, deixa aí um favorito pra ajudar na divulgação. Um gostei também ajuda muito. Qualquer coisa, comentem nos comentários, que a avaliação de vocês é muito importante. E dirigir na contramão também é muito importante também, galera. Não, brincadeira. É isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Valeu, falou e até o próximo vídeo. Fui!